Bom dia, tudo bem, seu Ângelo? O seu Ângelo, que é presidente da associação, né? Sim. E também Everton Pinto, organizador, um dos organizadores do evento, né? Que está aqui com a gente. Bom dia, tudo bem? Bom dia, Karen, bom dia aos telespectadores. Satisfação imensa aqui na TV Sul, né? Mais uma vez em falar um pouquinho desse grande evento que movimenta a Praia da Caçamba. Faz quanto tempo? É um evento que acontece já há um tempo, né? Ah, ele é um evento que passa da 15ª edição, com certeza. Sério? É, e com a associação, acho que quatro, né, seu Angelino? É, quatro, dois Ficou um anos. tempo sem realizar, né, devido demandas de organização, né, documentos, pois a associação da Praia da Caçamba assumiu esse compromisso e botou à tona novamente, né, esse evento que movimenta muito o público, os amantes da moto, eu sempre digo, da velocidade, né? E também os telespectadores que de toda a região vêm ali, comparece e prestigia. É uma festa bonita. Imagina, porque assim, pode até a pessoa não ser motociclista ou motoqueiro, mas todo mundo ama moto e velocidade, né? E aí é um evento que chama o público todo, né? Sim, desde a criança até o idoso, o pessoal vem com os seus gazebos, as tendas se colocam Aonde que é? É realmente no centro, no foco da Praia da Caçamba mesmo, bem na área central, ali na beira-mar, né? Não tem como não encontrar. Não tem como não encontrar. O Indo pelo fervo acesso começa longe. Indo pelo acesso sul, pelo arroio, chega lá. Na praia. Na praia, na beira-mar. É arrancada na praia, igual como é arrancada de caminhões. Arrancada na praia é igual a de caminhões, no mesmo formato. Ai, gente, gente, Adrenalina gente, gente. pura. É agora início de março, é isso? Dia Dias 2 e 3 de 2 e 3. março. 2 e 3 de março, o evento é montado logo após o arrancadão de caminhões, toda a estrutura semelhante à do arrancadão de caminhões também, com todas as normas de segurança, que é muito importante Claro. para o público, para os pilotos também. É, o senhor Angelino sabe a demanda de documentos necessários para que seja realizado esse Claro. evento, né? É, os órgãos também exigem da organização ambulância UTI, né, segurança, socorrista, enfim, é tudo fiscalizado, organizado. Já tivemos a reunião com a Polícia Militar, né, senhor Angelino? Sim. Também. Para quê? Para que o público se sinta à vontade, que os motociclistas também fiquem com segurança e que a gente faça uma festa bonita também, dando aquela oportunidade para o motoqueiro, né? Que ele gosta. E quem é que pode participar? Tem que ser um piloto profissional de arrancada, ou o cara que anda com a moto no dia a dia? Como é que funciona? Quais são as modalidades que tem? Tem alguns critérios, né, senhor Angelino? Mas basta saber pilotar e estar com a moto preparada. Se ele preparar a moto e ele for tiver vontade de participar, não tem problema nenhum. Pode chegar Faz a inscrição, né? lá e faz Dentro a da inscrição categoria, né? dentro da E deve categoria por dele. cilindradas, como é que é? Isso. Sim. Sábado, no início, às 8 horas, né? Daí começa, vem a 125, a 150, a 200, a 400 e a 500. São cinco categorias sábado. O ronco vai ficando mais grosso. É, daí domingo não. Daí domingo vem a Força Livre, vem a 700, a 550, a 1000. A Aí força é a livre. Força A Livre, força daí. livre é as brutas. Nossa Aí é que Senhora. elas fazem Muita buraco. velocidade. Bom, tá, e qual é a distância Da pista? da pista? 210 metros. 210 de corrida e mais 210 de parada. Ah, sim, Área claro, de tem que ter parada. a É o desaceleração. permitido pela federação, né? Porque não é uma corrida, é uma arrancada de É uma moto. É. arrancada. Então ela tem que ter um espaço de 210 metros, que é onde que eles arrancam e pá. É. Aí depois tem mais 250 metros para frente, que é escape, para eles poderem parar, né? Porque no 210 eles estão acelerando ali. Aí dali para frente, depois deles passar lá na bandeira, aí eles ali começam a diminuir para segurar. As inscrições estão abertas para quem quiser participar? Ainda dá para se inscrever? Sim, Como as é que inscrições é faz? no dia, lá chega. Ah, no dia. Não precisa É. ser agora, tá? O pessoal está se inscrevendo no sábado, para a primeira bateria de sábado já estão se inscrevendo, para adiantar. Ah, tá. Sim, é que Que é daí muita moto, né? a primeira bateria do sábado ela é feita online, né? Via Daí Pix, eles, né? via Pix, eles se inscrevem, dão uma quantia de entrada, no dia eles recebem o recibo. Aí no dia eu chego lá e já completa e já fecha, porque senão É divertido. tudo em cima da hora é Ah, difícil. sim. Porque nós queremos ver se comecemos às 8 horas da manhã no sábado, porque é bastante.
O ano passado a gente se apertou no final que não... É. Quase que não deu para fechar o... É que sempre tem algum... No meio do evento, alguma coisa que para um pouquinho, 10, 20 Sim, minutos. Então, claro, é quanto normal. Mais antecipar as baterias, a probabilidade de acabar o evento com segurança e todo mundo participar, ela é... Então, o Cezinha, que com o Paulo, que é o pessoal que cuida ali da pista, da arrancada, da bandeirada, eles estão muito em cima disso, né, senhor Angelino? Sim, sim. Em começar no horário, também para o público estar lá presente, já chamando, já estão avisando essa categoria que vem pela primeira, já antecipando os pagamentos. Foi preparado 250 números, né, senhor Angelino? Foi. A gente Nossa. Espera próximo de 250 motos ou inscrições, né, para participar desse ato, desse arrancadão aí. E o piloto ele pode participar de mais de uma categoria se ele tiver a moto pode, de acordo. A moto de acordo, ele se tiver duas baterias, né, força livre. Ele pode se inscrever 3 vezes, tá. um piloto, né, várias categorias, se inscreve numa, depois escreve na outra, depois na outra. Então, é só 3, antes não podia, né, era uma só e fechava ali. Tem a repescagem, hoje, né? Ah, tem hoje. Que ter, porque o cara dá uma corridinha, tu já caiu, já fica desacordadinho. Aí ele tem o direito de escrever. Nem vamos pensar em cair, porque o problema... Não, eu digo cair do ranking, às né? Às vezes ele queima uma largada, às vezes ele apaga no arrancar e daí perdeu daí ele não poderia. Então, tem a chance de... E são quantas pistas? 3 pistas. 3. De 3 em 3? É coisa pra acontecer. É muito bonito. É muito legal. Que legal. A pessoa que vê uma vez, ele é uma volta adrenalina. Sempre. É o dia inteiro aquilo. É o dia inteiro, areia assim. E acelerando. E aí, e eu acho interessante porque os pilotos, eles se preparam muito bem. Ela não é uma Fórmula 1, mas ela é bem semelhante. Ali vem o mecânico, ali vem a equipe dele, a família torcendo ali na tela muitas vezes. E lá, né, ele tem o direito de levar 2 pessoas, né, senhor, pro box junto, para fazer aquela manutenção na moto, dar aquela empurrada. Enfim, existe todo um grupo envolvido com a sua equipe que é legal demais. É uma movimentação muito bonita, muito legal. Interessante. E o evento vem crescendo, né? A gente nota, assim, a comunidade da caçamba recebe, assim, com alegria, os pilotos, o pessoal, ali movimenta as casas de aluguel, os comércios, né? Tudo, né? Então o pessoal já se prepara para servir aquele peixinho frito meio-dia, durante o dia, uma caipirinha. Hoje, no espaço da festa, tem a praça de alimentação também. Quem vai participar também tem que se inscrever. Tipo assim, eu quero botar minha barraquinha lá, eu também tenho que fazer, tem que ter autorização para isso, né? Tipo, se eu vou vender, vou lá vender cachorro-quente, então, vou lá vender... Então, é tipo assim, foi criado é 6 espaços, né, senhor Genino? Dentro do núcleo da festa. Até porque, também dentro do núcleo da festa, encaixa 2 ou 3 comércios que já estão ali na caçamba. Tá. Então, diante uma reunião e próprio comércio, deliberaram 6 espaços para a praça de alimentação no núcleo do evento. Então, lá na parte da beira-mar, geralmente cruza, o pessoal vem trabalhar, aquele pessoal que já é o ambulante do Arroio do Silva, que tem a carteirinha, ele trabalha na parte da orla, na parte da beira-mar. E na parte de cima, dentro do núcleo do evento, tem a praça de alimentação. E depois lá dos camarotes, eu não sei como é que ficou, né, senhor Angelino? Mas ali onde o pessoal se acampa também, né? Fica por ali? É, eles ficam ali, é livre, né? Daí a gente não sei se eles vão... Se vai ser acertado para eles cobrar alguma coisa ali. Mas eu acho que não, porque daí já tem a descida ali, né? É, fica apertado o espaço, na verdade, para poder ter comércio na loja. E o pessoal também se aloja para ver o evento. Então, fica um pouco... Para o pessoal ir lá vender, fica fora de espaço. Muitas vezes não vale nem a pena, né, cara? Toda a movimentação. Mas a gente vê, assim, um grande público que sempre comparece. A gente vê uma alegria na própria comunidade em receber o evento também. É um evento organizado, né? É um evento que a gente nota e veja com bons olhos, assim, porque prestigia a família, valoriza o pessoal que gosta das motos também e automaticamente fomenta o comércio local, a nossa praia, o nosso litoral, né? O Balneário Arroio do Silva, que vem despontando muito com os grandes eventos, né? Está no calendário. Verdade. Eventos de velocidade, inclusive. É. O Almir Pereira, lá no YouTube, está dando bom dia para a gente, bom dia aos amigos. Tá. É, obrigado, Almir. O Ricardo José Acorde de Oliveira, bom dia a todos da TV Sul e aos nossos amigos, senhor Angelino e Everton. Eu falei Ângelo, eu falei errado, Angelino, né? É Ângelo, só que eles chamam de Angelino. Ah, é? Então eu não errei tão errado.
E tenho certeza que a Associação de Moradores, junto com os colaboradores e apoiadores, fará um mega evento. Abraço, estamos ansiosos. É minha linda, amada, Mama Ruth Soares, diz. Bom dia, Karen, esses meninos. Eu chamei eles de meninos quando eles chegaram aqui. Estão se dedicando muito, parabenizando todas as parcerias, toda a diretoria do Amo Caçamba e aos pilotos que são fiéis a esse evento que só cresce. Agradecemos a você pela divulgação. Imagina, a TV Sul Catarinense é sempre parceira da comunidade. Agora, é muito legal ver a associação viva, trabalhando, né, mexendo com as pessoas. Isso não é bacana, seu Anjo? Desde que a gente assumiu o compromisso da associação, que a gente criou ela em 2012, dali sempre a gente iniciou, pensou em sempre fazer alguns eventos, porque a gente queria sempre essa... Quem tomou frente dessa arrancada de moto, o objetivo é de construir uma sede, fazer um campo de futebol com arrecadação desses lucros que tem nas arrancadas. Só que é muito gasto e no final sobra pouco. Claro. E a gente está acumulando, tem lá alguma coisa em caixa para isso, ver se a gente consegue. Hoje, bom, né? A gente está tentando via políticas aí para ver se consegue mais alguma coisa para a gente adquirir, só que é difícil, mas vamos tentar. Então, é assim, ali, no início que o Almir, o Everton e o deputado Minotto procuraram a associação para fazer, para trazer de volta essa arrancada que tinha parado, a gente, dali para frente, a gente só pensou em trabalhar para isso aí. A gente faz mais eventos, como Natal para as crianças. Ah, que bacana. Dia da Criança, a gente tem festa junina que a gente faz, associação. Mas isso aí não gera lucro, isso aí é mais para só a... manter nessa junina. E também a confraternização entre os moradores, sim, né? Legal. Isso que eu acho que é o bacana, né? Então, hoje legal. A caçamba é assim... No início que eu cheguei ali, ela era um... bem pequenininha. Faz 20 anos que eu moro ali. Então hoje ela cresceu bastante, já não é mais aquilo que era no início, já mudou muito. Pessoal, muitos moradores. E todo mundo procura conversar com a gente, passar informação, bom, vamos fazer aquilo, vamos fazer aquilo outro. São tudo parceiros, o Almir, o Everton aqui que... estão sempre junto com a gente e os demais, o Barão também teve, né, hoje. Ele se afastou-se, mas... Eu fiquei sabendo um grande parceiro. Que vocês, o Amo Caçamba, tem muitas parcerias, assim, para fazer o evento, inclusive, assim, de apoiadores, uma empresa aqui, ali. Muitos que abraçaram o evento, que abraçaram a associação também, né? Muita gente participa ali, muitos já passaram, né? Inclusive, a gente até acha interessante, porque o próprio município, né? O prefeito Evandro, agora nesse ato, também na gestão do Mineiro, foi muito prestativo. Sim. O prefeito já se antecipou antes, eu posso já delimitar tal estrutura para vocês, que já foi mais de meio caminho andado, né, seu Anjo? Sim, então, sim, a gente agradece, bastante. Porque o órgão público, o Arroio, ele dá esse suporte, esse apoio, e isso é muito importante. A gente tem as edições do Carnaval na Caçamba, o Carna Caçamba é um exemplo, né? Um evento que a gente começou também, vamos falar de quase 15 anos atrás, quando a gente ia para lá só com um carro na avenida, um carro alegórico, alguns membros da Escola de Samba Navegantes, e ali a gente ia fazer aquele carnaval. Agora essa edição foi um sucesso, né? Já com os trios, já melhorando os grupos, os blocos. Então a caçamba é muito unida. Tivemos algumas edições do Caçamboche Animal, que é uma novidade, onde a gente faz um torneio lá. De bocha, com só os moradores, e ali a premiação é bicho vivo. É porco, é galinha, é peru, é boleto. E aquilo é uma festa tão grande, e aquele churrasco ao meio-dia. Então, assim, eu já me sinto lá da caçamba, por isso que a gente está lá com eles, a gente se sente bem acolhido, a comunidade é show de bola a caçamba. Então, quando o seu Ângelo procurou, o Almir, pinta esse ano, vamos lá, dá uma mão e tal, a gente tem os compromissos da gente. Claro.
Mas a gente é um voluntário lá, né? Uhum. Junto com esse grande grupo, né? Não é só nós, né, senhor Julinho? Tem aí o DEA, uma associação inteira aí. Tem com DEA, mais as pessoas, quando a gente vai pedir lá um apoio, um patrocínio para as baterias, que é o que a gente precisa, né? Sim. Pessoal, não é para caçamba, não, estamos lá. Tá, vamos. Tem premiação? Agora tem. Que estamos falando, vocês falaram em prêmio, a gente tem. Quer saber. Tem premiação e tudo? Tem premiação, premiação troféu. Em dinheiro. E esse ano, conversando com os pilotos, ficou muito melhor. O Cezinha cuidou muito bem disso com o Paulo, que era um anseio. Foi sempre sorteado uma moto, né, seu Angelo? Sim. Oh, meu uma Deus, moto eles nova, não estão brincando. Zero quilômetro, é. Aí ficava aquele sentimento, assim, daqueles que não ganhava. Ah, então, era sorteio. Era Sim. sorteio tá. entre os primeiros, né? Tá. Então, agora não. A gente preparou com o Cezinha, né, diante do Cezinha, a premiação em dinheiro para primeiro, segundo e terceiro então, lugar de cada bateria. Todo mundo sai feliz. Todo mundo vai ganhar, entende? Então, claro que não é um prêmio alto, mas tira a inscrição, sobra um pouquinho claro. Para a despesa, porque geralmente os pilotos, eles vêm por o amor. Ah, porque gostam, sim. porque não alcança o gasto que a gente sabe que eles têm para preparar uma moto, claro. Para chegar até o evento, eles vão consumir lá no evento, né? Então, por isso que a gente tem todo o cuidado, assim, de tratar bem, né? De receber bem esse pessoal, né? Também o patrocinador. Tu vê que o evento agora, ele tem camarote. Ai, que chique. Nas primeiras edições não tinha. Então, quem quiser um camarote, levar a família, eu vou lá. Pode ligar pro Clóvis, né? Sim. O Clóvis, ou o pessoal da associação, tá cuidando dessa parte. A gente procurou dividir os núcleos para cada um fazer a sua parte. Exige energia com força, a gente está cuidando disso também, para que não desarme as redes, para que tenham lá, né, uma energia com qualidade no sábado e domingo, para que o comércio possa... Tem uma narração ali? Igual o tem. Charles é o narrador, aliás, o Charles é o narrador do evento oficial, sempre foi, Charles Negão. Porque, nosso porque amigo, é a alma do negócio. É, né? E ele que faz, né, toda essa parte aí, é muito legal. A gente entra na parte de comentário, né? Comentário, esse eu tô é lá junto, mandando um abraço, dando um salve, né? Sim, fazendo aquela sim. resenha, que é legal também, né? Então, é um evento para a família. Hoje a gente já está com 6 ou 7 camarotes também já confirmados, já. E a gente queria chegar a 10, né, seu Anjo? Que sim. é um número expressivo. Eu acho que a gente chega até esse número, se Deus quiser. A gente está preparando tudo para receber bem as pessoas, os pilotos, e também as famílias, né? Que é o grande intuito do evento, tratar bem as pessoas lá na caçamba. Uhum. É, como tu citou no início, que a gente teve a reunião com a polícia militar. E o pessoal do trânsito do pessoal, município. O pessoal do trânsito, porque o ano passado a gente foi uma coisa assim, a gente pediu a segurança, porque a gente precisa da segurança ali. E daí o pessoal do trânsito trancaram as ruas lá, e o pessoal do comércio não gostaram, acharam que nós tinha pedido isso. Então, sim. esse ano a gente convidou o pessoal do comércio, fez uma reunião lá, e foi a diretoria... Junto com a polícia. Junto com a polícia, daí foi... Lá eles colocaram para eles o porquê daquilo, porque as ruas são muito estreitas, não dá para estacionar de um lado sim. e outro, não passa um carro sim. no meio. Então, aí lá se ajeitaram, que deixaram... estacionamento de um lado, deixar as faixas livres para poder trabalhar. Então, o comércio também esse ano, ele já está mais voluntário assim, com a gente, que antes eles eram meio contra, porque o evento era lá, na beira da praia, e os comércios são afastados. Então, vendia o bem também, mas aí, esse ano não, esse ano a gente chamou eles nas reuniões para conversar, para explicar para eles. Quem participa está dentro, né? Sim. Está dando ideias, né? Tem que então, participar. Então, eles estão lá hoje. Reclama da coisa pronta também. É, não é fácil. Não, mas essa participação, né, senhores, foi bem importante, porque muitas vezes quem vem de fora não sabe qual é realmente a situação do local. Uhum. Então, assim, agora foi conversado e ficou bem mais prático e tranquilo. Então tem que errar muitas vezes para a gente acertar, né? Claro, e sempre sim. vai melhorando. Melhorando. Ano que vem vocês vão ter outra ideia, melhor aí. O evento vem a melhorar. A transmissão ao vivo é um negócio bem importante que sempre teve, vai tendo, né? Então a gente tem os cuidados com o photo finish, que é onde os pilotos estão passando para que não tenha dúvida, né? Muitas vezes ali. Então são todos esses cuidados que a gente vai olhando, vai arrumando, dividindo as funções, né? A gente vai ter lá o trio elétrico do Bento, que o Bento é uma pessoa que também além Bento. De ser da caçamba, o Bento mesmo, o Bento também capricha verdade. Muito, ele tem
né? Ele sempre ele capricha. Beijo pro Bento, pra equipe toda. Ah, sempre foi um grande parceiro, desde as primeiras edições, né? Então, assim, a gente veja que é um grupo que vai dando as mãos para cada vez ficar melhor o evento, mais fortalecido, né? Mais organizado, melhor de comunicação, melhor recepção, mais agilidade nas inscrições. E, enfim, a gente está moldando. Esse ano vão ter as camisetas personalizadas do evento, da organização, chique. Pulseirinha para o camarote, pulseirinha para os mecânicos, pulseirinha para os pilotos. Enfim, para que fique tudo tranquilo e corra da melhor forma, mais prática, né? Uma coisa bacana. Eu fiquei pensando, tá o seu Ângelo aqui falando... E falando assim, a gente vê a paixão pela associação, já fica imaginando umas camisetas, amo caçando. É. Eu já queria uma, se tivesse. Uma camiseta, um adesivo, já vai ter. Nos carros, vamos, né? Fazer. Não, vamos é fazer. É bacana. Um. É. E aumentar esse amor pela caçamba. A caçamba, é nossa. A caçamba é nossa. E um detalhe bem importante, né, senhor Ângelo, porque dentro de pouco tempo, com o acesso que vamos ter, que já tem, né, hoje chão batido, mas agora parece que veio uma emenda. É, vai de Araranguá, já vai até a ponte, já vamos ter lá pouquíssimo, né, quilômetro sem o asfalto. Daqui a pouco o prefeito Evandro consegue emendar. A caçamba vai ser uma via de acesso, claro, principal para o Arroio do Silva, onde todo o movimento do Rio Grande do Sul já vai poder estar andando. Vai ser a primeira. Então, né? O destaque que vem aí, eu acho, é o desenvolvimento daquela área ali, né, senhor? Hoje, para comprar um terreno, já valorizou. Ai, o comércio já começa a melhorar naquela Avenida Santa Catarina ali também, né? Hoje a caçamba já tem uma farmácia, tem a padaria do nosso amigo Gila, que manda um abraço também. O Gila sempre foi um grande guerreiro lá, né? Trazendo, erguendo a bandeira, o comércio, mantendo o comércio, porque a dificuldade é manter um comércio. Sim. Na cidade, o inverno, a baixa temporada. Sim. Tem um dia que dá, tem um dia que não dá. É que ali tem o... Tem que ser persistente. O mercado Pedroso, tem o Pedroso. A madeireira do Hamilton, tem lá o... O Ricardo. R$ 1,99 ali também, ali em cima, agora que não tinha. Sim, tem ali do... Como é que é o... Agora me fui... Ela é do Arroio, né? É, ela é do Arroio, mas tá ali... O Diego Presente. Diego Presente. Bacana, tá lá. Tem açaí na caçamba. Tem. Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Saboroso. Agora eu vou botar vocês numa situação. Olha, olha. O seu Ângelo tá há 20 anos na caçamba. Sim. Da onde que tu é, Espinto? Eu? É. Do aqui, do Araranguá mesmo. Tá, mas aí o Arroio, então, sempre teve presente na tua vida. Sim, 25 anos. A pergunta de um 25. Milhão de reais é... Por que é caçamba o nome da praia? Praia da Caçamba? Por que é Praia da Caçamba? E agora, pergunta de um milhão de reais. Vamos fazer um sorteio. Será lá no que... dia, quem adivinhar, quem contar a história, vamos fazer ganha um lá prêmio. Na Arrancadão. Boa pergunta, tá? Inclusive, nunca me passou na cabeça de tentar saber. Eu fiquei imaginando que as caçambas... Praia da Caçamba. Pra fazer os... Eu tive um conhecimento pequeno... Que não, quando... vai inventar e mentir. Será que alguém tiver no ar pode passar pra nós? Que ajuda nós. É um conhecimento que a gente teve de pessoas mais velhas. Diz que uma vez... Uma caçamba, porque tinha um terreno que era mole, uma areia meia movediça lá, e uma caçamba enterrou. Ah, vamos desenterrar. E não tirar, não conseguiu. Tá lá uma caçamba enterrada. Essa é uma versão. É uma relíquia. Que eu vi de antigos, também não vou confirmar aqui. Mas é bonita a história, se não for verdade, mas ela serve, ela é boa. Então dizem que por isso que ficou Praia da Caçamba. Então, eu também não posso lhe confirmar de certeza, porque também subi por terceiros. Vamos sair terceiros, procura, né? Essa caçamba. Quem souber a história ganha um prêmio. Pois lá é. No dia do evento. Será que não tem ninguém ligado aí que vai saber essa resposta para a caçamba? Atenção. Deixa eu ver o que, que pode tem ser aqui. Pode ser mesmo, é? Porque na época que eu tive na frente do CAEP, o padre me pediu para mim fazer um levantamento. O padre. Como tinha... iniciado a caçamba. Então, a gente, vocês foram atrás. É, a gente foi atrás de antigos moradores e os filhos de antigos ali. Eles passaram bastante informação, né? E tinha mais ou menos a localização onde que ela fundou? É, eles dizem que ali na descida do restaurante do Luiz Pedrini, em direito à gaivota. Naquela descida ali, senhor? Isso, é ali onde tem aquele córrego ali, mais ou e menos. Tem um córrego ali mesmo. Ali tem um córrego que nunca parou de correr água ali. Pode como ser. Como passa um detector de metais? Vamos fazer uma investigação e vamos dar a resposta lá no isso dia do é o que a gente lá atrás ouve de mas faz não, sentido. Eu não, vamos não posso pesquisar. Confirmar se isso é verdade, se muito é verdadeiro. Bem.
Gente, a gente está aqui com o seu Ângelo, também conhecido como seu Angelino Frigulha, presidente da Amo Caçamba, Everton Pinto, que também é um dos organizadores do evento, é arrancada de motos da Praia da Caçamba, dias 2 e 3 de março, sábado e domingo, começa cedinho, 8 horas da manhã, vai todo mundo para lá para curtir esses dois dias, que vai ser bem bacana. As inscrições podem ser feitas antecipadamente e lá no local também, para quem vai participar da arrancada, né? E vai lá um dia para se divertir e curtir essa praia, que é muito legal. Deixa eu só mandar um beijo para a Cirlei dos Anjos Maria, que está dando aqui um bom dia, sucesso para você. Mas já estou com saudade da Jo. Não tem como não ter saudade da Jo, né? Não tem como, a gente morre de saudade dessa mulher. Faz ai, ai, ai. Mas ela volta, calma, ela volta, ela volta. Só uma folga. Queridos, quero agradecer muito a presença de vocês aqui, desejar sucesso. A gente vai continuar na TV Sul Catarinense falando do evento e divulgando aí, acompanhando vocês. Muito obrigada, sucesso. A gente agradece mais uma vez a presença daqui, da boa vontade de vocês de receber nós aí. E vamos esperar que uma próxima, convidar o pessoal todos para que venha dia 2 e 3 de março à Praia da Caçamba para prestigiar o nosso evento ali, que é bastante grande e bem favorável a todo mundo. Muito bem. Pinto, muito obrigado. Obrigada, o Espaço TV Sul. Agradecer a todo o pessoal que colaborou com o patrocínio já lá conosco. Show de bola. Os órgãos públicos também, em nome do prefeito e toda a administração municipal, a gente gosta, porque são muito prestativos a quanto isso também. Os órgãos públicos, eles estão sempre presentes, então isso para nós é muito importante, o Corpo de Bombeiros, Polícia Militar, enfim, não tem palavras para agradecer quando todo mundo dá as mãos e faz a coisa certa. A gente fica feliz e com certeza convidar você, a sua família, o pessoal, pilotos vão se preparando, famílias, para estar conosco nesse grande evento. Praia da Caçamba te espera. Amo Caçamba! Muito bem, a gente está encerrando então o nosso programa de hoje. Amanhã a gente volta a partir das 10 horas da manhã. Vocês ficam aí com as notícias do meio-dia, com a Luca, com os comentários do Elias também. E a gente se encontra amanhã. Siga na programação da TV Sul Catarinense. Beijo, até lá. Tchau.